Senhores, selva! Ana Priscila Azevedo nesse sábado, dia 7 de janeiro de 2023, do ano mais importante das nossas vidas. Senhores, todos vocês que estão aí na frente do QG em Brasília, no acampamento. A ordem é uma só, senhores. Vamos marchar para a frente do Congresso Nacional. Na alvorada, senhores. Na alvorada, tá cheio de militar no meio. Todo mundo sabe o horário da alvorada. Todos para a frente do Congresso Nacional. Ninguém veio para Brasília para ficar aqui acampado na frente do acampamento, na frente do QG, não. O nosso destino, o nosso ponto, a nossa parada tá? é não só a frente do Congresso, mas é sitiar os três poderes. Se organizem. Tá? Toda essa arrumação que aconteceu durante o dia aí ó, é onde que o próprio exército brasileiro. Já tá deixando claro para vocês, não tem nada que fazer aqui não. A parada é lá embaixo, tá? Na frente do Congresso Nacional. Chega! Se organizem. Essas caravanas que vão chegar, elas já vão direto para a frente do Congresso. Não tem o que fazer na frente do QG no acampamento. Desçam todos na alvorada para a frente do Congresso, senhores. Os patriotas saíram do Brasil inteiro, não foi para ficar acampado aí no acampamento não. Os patriotas vieram para Brasília, para ir para a frente do Congresso, e nós vamos sitiar os três poderes, beleza senhores? Se organizem, se organizem, se organizem, em contrapartida, já está sendo postado lá dentro do canal, no Telegram, a queda da Babilônia, as refinarias, distribuidores que estão sendo fechados no Brasil inteiro,